pessoal, calma, Dramis Queiroz. Hoje o papo é sobre coletes e esse vídeo tem o patrocínio do pessoal da Impactos, que mandou aqui esse colete aqui pra mim. Fica até o final do vídeo que eu vou mostrar o que vem acompanhando o colete tradicional que você ganha da polícia, a capa de colete tradicional. A que eu usava, que eu comprei o pessoal da Impactos, do meu amigo Davi. Vou falar sobre cada uma delas. Fica até o final do vídeo porque tem muita coisa legal. Editor, roda aí, meu filho, a vinheta. Pessoal, é o seguinte, para quem é paisano, a galera que é paisano, a galera que não conhece coletes, certo? E o pessoal acha que é uma coisa só, isso aqui é uma capa de colete, a placa fica aqui dentro, vou mostrar aqui a vocês, ó. Isso aqui é a capa de colete, tá vendo? Ó, só a capa, e aí você coloca aqui dentro a placa balística, certo? A placa balística. Pessoal, se esse vídeo aqui tiver 3 mil likes e vocês forem lá no Instagram do meu amigo Davi, se inscrever lá e vai lá no direct dele, pede para ele mandar cinto NA e o codre de perna, codre de cintura para a gente fazer um vídeo. Se inscreve lá no Instagram dele, da Impacto Coletes, certo? É o seguinte, minha história com o pessoal da Impacto começou há 10 anos atrás, quando eu comprei essa capa aqui ao meu amigo Davi. Vou mostrar aqui ela a vocês. Há 10 anos atrás eu comprei, Davi trabalhava com esse material aqui, certo? Essa capa aqui, pessoal, ela tem um problema. É uma capa muito boa, pode ver que o material dela é 10 anos, ainda é resistente. Porém, você não consegue, ela vai ser sempre essa configuração, isso aqui é costurado. Aqui tá os porta-carregadores de pistola, tá vendo? Aqui tá o porta-treco, bem pequenininho, o coldre, vou mostrar aqui para vocês o coldre. E o porta-carregador de fuzil, você não conseguia colocar um porta-carregador de submetralhadora, certo? Aqui atrás o comeback, que eu usava isso aqui quando eu tava na rua, ainda tá aqui, ó, para carregar luvas, porque às vezes você precisa socorrer pessoas baleadas, enfim, você precisa socorrer, você tem que ter luvas, certo? Então eu vou falar sobre cada uma delas, mas antes eu vou falar aqui o seguinte, cada PM tem a sua configuração. Por exemplo, a PM São Paulo, ela tem uma capa para os policiais de rua e você não pode usar uma capa tática. Você não pode usar. Então, se ela vai fornecer para vocês aquele tipo de capa, geralmente parecido com esse aqui, tá vendo? Você vai ter que usar esse tipo de capa. Tropas especializadas usam a capa tática. Aqui na PMRN, como em outras polícias, não fornece esse tipo de capa, então não é padronizado, então você pode comprar a sua capa. Quando você chega para trabalhar na polícia, geralmente a capa que está lá é a capa que vem no colete, geralmente essa aqui. Então você tem que pedir ao armeiro uma dessas e guardar com você. E aí você leva para casa, lava, na hora que você vai assumir o serviço, você usa essa capa de colete aqui, certo? Quero pedir para você já se inscrever no canal. Se inscreva no canal agora, queremos chegar aos 200 mil inscritos. Esse tipo de vídeo aqui dá trabalho para fazer, vou pagar editor, então se inscreva no canal. E para você que é tarado pela polícia, para você que não sabe por onde começar, já tentou várias vezes, não conseguiu passar no concurso da polícia, tem aqui meu curso, que é o curso que mais aprova, mais concurseiros para as polícias militares. É o meu curso aqui, tá o link na descrição. Lá tem todo tipo de aula de como você aprender a estudar de verdade, certo? E tem uma aula só sobre o exame psicológico. Fantástico, tá lá. Link aqui na descrição para você que fica querendo, faz concurso e não passa. Enfim, então pessoal, se você não levar para casa e lavar, você pega uma suada, enfim, é complicado. Então tem esse tipo aqui, que é de tecido. Vou mostrar aqui perto para vocês, ó. É um tecido, ó. Tá vendo? Esse aqui foi doado pela Sinasp. Então vou abrir aqui para vocês. Ó, como é difícil abrir, né? Abrir aqui. E aqui você coloca, ó. Vou mostrar aqui a placa aqui, ó. Essa parte aqui, tá vendo? Você vai e coloca essa. Com o tempo, lavando, ela vai acontecendo isso aqui, ó. Tá vendo? Então muitos policiais ainda porque, por exemplo, tem missões que é melhor você ir com esse tipo de capa aqui, certo? Uma formatura, tal, desfile, melhor você ir com esse tipo de capa aqui. Agora vamos falar da capa que o Davi mandou para mim.
Fala pessoal, André Misqueiroz, eu tô aqui com meu amigo Davi. Ele está lançando essa marca aqui, Impacto. Fez uma parceria aqui pro canal. Quando eu entrei na PM, eu comprava meu material todo a ele. Comprei a capa já faz 10 anos. Até hoje, a capa tá lá. Eu vou mostrar para vocês. Chegar em casa, eu vou mostrar para eles aqui. Aí, ok. A capa que eu tenho há 10 anos, ainda estou usando ela, a mesma capa. E essa aqui. A outra ainda tá tudo funcionando. Não rasgou nada. Tá perfeita ainda. E essa aqui, Davi, apresenta aí sua marca. Bom, André. Que tá fazendo. Impacto Coletes é uma marca recente, mas com experiência de quem produz e de quem já vende, tá? Ela acompanha 6 acessórios, certo. Pundre, bolso multifuncional, carregador de fuzil, carregador de metralhadora, carregador de PT, carregador de fuzil está ali ao lado, porta Camelback. Ela é toda confeccionada em nylon Duratec, resistência, durabilidade, é aqui. Certo? Você abre ela através das abas. Show. Regulagem. Você pode colocar a placa balística internamente. Ela tem um revestimento em PVC. Isso não deixa passar água para o colete balístico. É impermeável. Ou seja, qualidade, durabilidade, como sempre, Davi tem. 13 anos eu vendo material, André. 13 anos eu vendo material. E sempre vendi para os outros, né? Sempre vendi para os outros. Sempre com a esperança de conquistar o meu. E graças a Deus, fiz uma parceria muito boa com um colega de trabalho. E nós montamos a Impacto e nós estamos na caminhada. Bom. E agora é só plantar e colher posteriores. Se Deus quiser, você vai crescer muito. Bom, eu conto com a sua ajuda, né? Não, a gente vai divulgar, vai divulgar. Você usa, uma capa que eu fiz, que eu lhe vendi em 2010. Ou seja, são 10 anos. 10 anos. Assim como o pessoal do Bob, Shop, Cocão, GTO, Cipan, estão com capas que eu vendi há 10 anos atrás. Ou seja, qualidade. E esse tecido é muito mais resistente do que o outro. Pessoal, quiser entrar em contato com você, deixa o seu número aí. 81, DDD de Pernambuco, 981270210. WhatsApp e Instagram, Impacto Coletes. Ok, gente? Show de bola. Abraço. Valeu. Certo, pessoal da Impacto, vou mostrar aqui. É o pessoal lá de Pernambuco, ó. Impactos Coletes, tá vendo? Deixa eu ver se a câmera tá focando. O pessoal mandou. Eu vou fazer esse review aqui porque eu já testei essa aqui, certo? Eu só aprovo aquilo que eu testo. O material, mostra aqui pra vocês, ó. O tipo de, ela tá com a placa, ó. Olha o tipo de nylon que é aqui, ó. Tá vendo? Bem resistente, muito resistente mesmo. O tipo de material. O que acontece aqui? Vai ficar assim porque, enfim, é a configuração que eu tenho. Esse tipo de capa aqui, eu posso tirar isso aqui, colocar aqui. Posso tirar aqui, ó. Aqui ainda tá as coisas que eu usei na missão que eu fui. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ainda tá aqui o álcool, eu gosto de álcool líquido que eu levo sempre, certo? Então, ela vem com esse porta-trecos aqui, o coldre que você pode configurar, o porta-carregador de pistola, e é aquilo que eu falei para vocês, é o seguinte, isso aqui é o porta-carregador de submetralhadora, certo? Vou mostrar aqui para vocês, ó, porta-carregador de submetralhadora, que tem carregador da CT, da FAMAI, você pode colocar aqui. Aí você chega para trabalhar na guarnição, a guarnição vai sair com fuzil. Aí tem um porta-carregador de fuzil, tá vendo? Isso aqui, galera, ó, você prende aqui, ó, e prende nesses ganchos que tem aqui no colete modular, tá vendo? Ah, não tem fuzil hoje para guarnição, não tem fuzil. Você vai, tem a CT, você vai e coloca o porta-carregador da CT, que aí você pode colocar aqui, certo? Aqui atrás tem a parte do Camelback. Ele tá solto, ó. Você pode tirar caso você não queira, certo? E aqui você coloca o reservatório de água. É o seguinte, eu vou abrir aqui ele para vocês. Ele tem aqui, galera, vou mostrar aqui, ó. Você abre esse compartimento aqui, tá vendo? Aí abre essa parte aqui e aí você consegue tirar ele do corpo. Aqui dentro, vou mostrar aqui, ó, o material. Tá a placa de colete e aí você puxa aqui, ó. E você tem acesso à placa de colete. Você tem acesso à placa de colete, certo? E você vem e fecha aqui, ó. Mostra aqui a vocês.
não dá para mostrar porque meu estúdio, enfim, não tenho ainda dinheiro para pagar um. Você vem aqui e aí você fecha essa parte aqui, ó. Você fecha essa parte aqui, tá vendo? Fecha a outra parte de baixo. E aí você coloca essa parte aqui, ó, aqui e desce a parte da frente. Essa parte que protege aqui. Pronto. E aí fica essa configuração aqui do colete da Impact, tá vendo? Aqui o que eu falei para vocês. Esse modelo aqui, ele ainda é muito usado no Brasil. Esse modelo aqui, ó, que ele ainda é muito usado no Brasil, Rio de Janeiro, tal, que eu, esse aqui tem 10 anos, ó. O material ainda tá queimado do sol, tá vendo? 10 anos, mas ele não rasga, ó. Porque o Davi, ele trabalha realmente com material de qualidade. Só que essa parte aqui é a que eu não gosto. Porque o carregador, ele fica aqui, ó. Você vem e coloca o carregador aqui. E às vezes isso aqui abria, certo? Quando isso aqui abria, o carregador já chegou a cair no chão. Juro a você. E você perder um carregador, você vai ter que pagar. Esse outro aqui, ele tem essa parte aqui que prende aqui. Ah, que eu não tô vendo nada. É assim mesmo, velho. Ó, ele tem essa parte aqui que prende. Aí você abre aqui, né? Abre a outra parte e aí você coloca a placa aqui. Tem um zip aqui, ó. Que é onde você coloca a placa, certo? Então, o Davi deixou de vender esse tipo de colete aqui, porque ele tá saindo pouco, a galera tá optando mais. Aqui tá sujo porque eu usei, né, galera? Usei no, na última missão que eu fui, né? Tá aqui para vocês. Vou estar colocando os detalhes, né, dessa imagem aqui. Pode ver que tá sujo aqui porque eu usei ele, ó. Tá vendo? Esse aqui é o colete modular da Impact, galera que mandou aí pra gente, certo? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Vá lá no Instagram da Impact, coloca aí no Instagram da Impact, se inscreva lá e peça para eles estar. Se tiver 3 mil likes, né? Aqui tranquilo, eu vou fazer sobre o cinto NA, certo, recruta? Vou fazer sobre o cinto NA e vou dar minha opinião sobre coldre de perna ou coldre de cintura. Qual é o melhor, qual a melhor configuração para você, tá bom? Um abraço, fiquem com Deus!